falando com vocês, eu mando Formiga. Estamos voltando agora pra casa, depois de uma sessãozinha de skate. Cansado, judiado das canelas, tá ligado? Ralado, daquele jeito. E olha que eu não sou nem de cair, mano, mas hoje foi meu dia, hein, mano. Passei vela debaixo do trunk. Não sei se dá pra ver mais, ó. O bagulho escapou, mano. Voei longe. É raro alguém me ver cair, mano, mas ó. E o pior que cortezinho fino, mano. O bagulho é osso, mano. Dói bem mais, arde, né, mano? É osso. Mas é isso, rapaziada. Tô me encostando agora pra goma. Só agradece aí pelo câmera Kennedy, borracha. Pode meter o pé, é nóis. Drop na vida, bebê. Rapaziada, mano, Formiga na voz, estamos aqui encerrando mais um vídeo. Tô agradecendo aí todo mundo de coração mesmo, entendeu? Quem tá compartilhando, visualizando e curtindo nossos vídeos. Nós é novo aqui, nós temos um pouco de timidez com a câmera, mas isso aí é questão de tempo. Nós tá tentando trazer o melhor conteúdo pra vocês, é nóis.